bruxismo infantil é quando a criança range os dentes durante a noite. As possíveis causas podem associar a fatores locais, sistêmicos, psicológicos, ocupacionais e também hereditários. Pode ser normal na troca dos primeiros dentes. Alguns hábitos podem prejudicar, como morder os lábios ou os objetos, roer as unhas, uso prolongado da mamadeira ou da chupeta, a má postura também. Agora, é preciso ficar atento à sua criança e, se permanecer este sintoma, é preciso procurar um profissional para ter ajuda. Agora, eu conto com você para ajudar as outras pessoas, curtindo, comentando ou compartilhando este vídeo. Muito obrigada!